vou pagar esse carro. Bom dia. É a Bia que tudo bem? Deu a eco e estou com o policial que é dono da eco. Ele quer tirar o som. Você autorizou? Pode tirar ou não? Ó, pode tirar o Rodrigo. Eu? O Rodrigo. Ah? O Garcês falou que o som pode tirar. Você falou com ele? Ele falou que não é acessório, não é do carro. Bom dia, seu Garcês. Isso, eu que eu... Tudo bom? Eu tô aqui no pátio aqui e aí precisa pegar e tirar o som do carro. O que aconteceu? O som não faz parte, só que o banco, no caso, quando você está autorizando a tirar o som do carro, tem que fazer alguma declaração que está autorizando. Hã? Eu sei, então pode tirar sim. Só que eu estou fazendo um contato com o advogado porque ontem eles mandaram pra gente uma cópia da petição falando sobre o carro, que não pode, depois que entra no pátio, como fica assinado com o fiel depositário, agora ele falou que nunca teve esse procedimento. Agora eu não sei. Se o senhor quiser vir aqui assinar um termo que você está autorizando a tirar o som, porque ele mesmo quer tirar, e se o carro não funcionar depois, não sair andando, fica ruim para o guincheiro, né? Na hora. Na hora. Isso aí veio eliminar. Agora eu não sei se o senhor quiser autorizar, se quiser vir assinar um termo aqui para ele. Eu sei. Então eu falei pra ele poder tirar na hora. Por mim até deixa ele tirar, não tem problema nenhum. É que o problema é que eu tô com o fiel depositário e eu tô com... Oi. Então tá bom. Deixa que eu resolva aqui então. Pode deixar que eu vou resolver aqui. Tá bom? Então tá bom. Abraço então, fica assim. Alô, desculpa ter morado na linha. Então, é o Rodrigo. Eu tô aqui no pátio e a pessoa quer tirar o som do carro. Eu tô com o fiel depositário, como é que eu posso fazer? Não, eu tenho outra coisa pra fazer. Terça-feira. Terça-feira pode. Então faz assim. Eu vou explicar aqui então. Não, pra mim não falou. Pra mim não falou. Não, o de Pedra Bela é terça-feira, tô no guincho. Ah, tá. Então tá bom. Tá, eu vou explicar aqui, eu vejo o que eu faço já então. É que ele quer o contato, né? Ele quer o contato. Eu preciso do contato. Tudo bem então. Que ele tá tentando entrar em contato, não tá conseguindo contato. Ele não tá conseguindo contato. Quanto aí você ligou lá, Bob? Tá ligando? Ontem o dia inteiro, desde quando prendeu o carro. Então, desde que prendeu, tá ligando. Então o que acontece? Sei. Então tá certo, tá bom. Então tá ótimo então. Então tá bom. Não, eu vou acompanhar daí. Não tem problema não, que isso. Tá bom, um abraço, fique com Deus. Então, um abraço.